Replante das filhas da L25. Eu vou estar mostrando para vocês aqui é, como que eu faço aqui para estar replantando, tirando essas mudinhas aqui. Mudinhas que eu falo não vou dizer, mas elas já estão bem velhinhas. São mudas, né? É, que eu fiz o cruzamento da tirei o pólo da L25, né, e passei numa outra planta, deu a vagem, como sempre eu falo, tirei a semente, plantei e agora está aqui o resultado. Essas mudinhas belíssimas, estão na bandeja de célula individual, né? Cada uma na sua célula. Aí agora eu quero replantá-las aqui nesse copinho já para deixar praticamente prontinho, para na hora que eu decidir vender para vocês aí, já estar todas separadinhas. Só que primeiro eu vou replantá-las aqui nesses vasinhos aqui, nesses vasinho, aqui, nesses, vasinho não, nesses copinho aqui individual aqui, é, para elas começarem Quer dizer, para elas se desenvolverem mais do que aqui, né? Porque aqui tem menos substrato, aqui vai ter mais substrato, mais nutriente. Então, para elas emitirem botões logo, para mim conseguir ver a floração delas. Porque não adianta nada a gente fazer cruzamento aqui especiais, né? E vender todas as mudas, vender todas as sementes e não deixar nenhum para a gente estar tá vendo que cor que vai estar tá saindo, que flores que vão estar tá saindo, por exemplo. Então, aí eu quero deixá-las florir né? Aí as, as que eu ver que eu, me interessa, para mim tá fazendo enxertia tirando fazendo matriz, eu vou separar para mim. E as outras é, eu vou disponibilizar para vocês. Mas primeiro eu preciso fazer isso aqui. É, né, primeiro eu preciso fazer isso aqui. Veja aí, aqui eu já fiz já tem alguns exemplos aqui, né, que eu replantei elas aqui já para mostrar para vocês. Então, aí para isso eu preciso fazer isso aqui, separar elas tudo dessas bandejas porque não tem como, né, eu mandar para vocês assim. Até tá. Te daria para me mandar, tirar elas daqui e mandar para vocês, é, do jeito que tá aqui. Só que assim, é, eu não garanto que elas vão aguentar chegar aí no local, né? Aonde vocês estão, dependendo do endereço. E aí, como sempre eu gosto de estar falando, a data de hoje, né? A data de hoje é. A data de hoje é quarta-feira, 26 de abril de 2023, às 16 horas. Então, aí o foco do vídeo de hoje é replante. replante, replante. É, das adênios filhas da L25, ok? Então o que eu estava falando, preciso separá-las tudo aqui, deixar em vasinhos individuais, copinhos que seja, para estar tá oferecendo para vocês aí mais para frente. Né? Não sei é, se após eu replantar elas aqui nesse vaso elas já vão começar a desenvolver rápido, sair flor logo para a gente estar tá vendo a floração, para depois é, eu estar tá selecionando algumas pelo meio aí que eu vou Alguns que me interessa para estar tá fazendo enxertinha, né? Para deixar para a matriz e o restante eu vou disponibilizar para vocês, ok? É, e lembrando, é, essas mudinhas, a partir da hora que eu for vendê-las para vocês, depois já vai estar, tá, já fique ciente aí que elas vão estar tá saindo no valor ali entre R$10 reais e 15 reais, pessoal. Né? Dependendo do estado que ela estiver na época que eu for vender para vocês, ok? Agora por enquanto, é, eu só estou replantando elas aqui para estar. Tá é, para elas estarem evoluindo, ok? Como sempre eu gosto de estar mostrando para vocês alguns ID que eu trabalho aqui para vocês, é que eu trabalho aqui com, com eles, né? só, porém alguns não vai estar, tá, não, não vou ter enxerto ainda disponível, né? Eu Só estou mostrando, fazendo aqui o, o meu comercialzinho aqui do meus ID, ó. Por exemplo essa daqui, essa daqui é a minha é, que eu batizei ela como com o nome de queijo com goiabada, porque ela tem uma coloração no estilo goiaba. Veja aí, ela tem uma coloração no estilo goiaba, queijo com goiaba, queijo com goiabada. Deixa eu desligar a luz para mostrar melhor para vocês. Veja aí o estilo dela, queijo com goiabada. Ó, veja que Né? Estilo queijo com goiabada. Ela, Essa daqui, pessoal, abriu com quatro camadas. com quatro camadas. Porém, essa daqui saiu um pouquinho rasgada, porque possa ser que faltou algum nutriente. Quando ela estava formando o botão, que como ela é muito camada, tem muitas camadas. Ó, essa daqui abriu com três, mas o normal dela é abrir com quatro camadas. Veja aí a crocância de botões. Em breve estarei cortando essa matriz aqui. Não sei agora, pessoal, que já está chegando a temporada de frio. Não sei se eu vou conseguir estar tá fazendo enxerto dela logo. Se não, só lá para depois que passar o frio, né? Lá para junho, depois de junho, julho, lá para agosto. né? então por enquanto não tem, né? Gente, essa planta só tô mostrando para vocês se vocês um dia se interessarem nessa ADN, o queijo com goiabada, OK? Foi que nem eu falei, a floração dela vem, ela tem um tom de goiaba e um tom de branco. Então aí o branco é estilo queijo e o tom e o outro tom é estilo goiaba. Então queijo com goiabada, OK? Show. Vamos dar uma olhada aqui na floração do meu lagarto, que eu tô trabalhando nele, ó. Eu já dei os bracinhos já, enxertei, já tem vídeo aí no meu canal aí, pessoal. Essa, é, eu falando sobre essa técnica aqui de enxertia de raiz. Né? Show. Veja aí a floração dele. Ó, a crocância de flores. Retirei aquela vagem que estava aqui, pessoal, que ela se autopolorizou. Eu vi que não ia para frente mesmo a calavagem. Retirei, ó, já está brotando. E veja aí o espetáculo da floração. Show. Agora aqui eu vou ter esses dois enxertos, pessoal. Veja aqui. Esse T6. Esse T5. É, T5 da LM12, veja aí, esse daqui já tá com botõezinhos. Ó, já logo não vai demorar muito tempo. Esses botões já abre LM12, show de bola. Vou ter esse F6 aqui, esse enxerto F não T6 e esse T5, veja aí T5 também tem botõezinhos, mas tá pequeno. Vou ter esses dois enxertos disponíveis, pessoal. É que nem eu sempre eu falo pra vocês, pessoal. É... Independente do valor da planta, é tipo assim: é, sempre eu tô dando um desconto para quem tá comprando a mais, mais de dois enxertos. Porque na verdade, esses enxertos que eu costumo estar tá vendendo aqui, esses enxertos eles saem entre 120 até 130. Mas a partir da hora que vocês fazem o pedido de dois enxertos, é, eu consigo fazer para vocês aí. Dois, é, dois enxertos, enxerto cada um por R$ reais cada um, pessoal, de 130, 120, 130, eu consigo é, deixar para vocês aí a partir da hora que vocês fazer dois é, pedido de dois enxerto, eu consigo deixar por 10 por R$ reais OK? Cada enxerto. Por exemplo, esses dois aqui, ó. É, um dele, tipo assim, se for para vocês adquirir um, tipo, por exemplo, esse, esse, esse T6, se vocês só adquirir, for adquirir só ele, ele sai no valor ali entre uns um 130. entre um 130, 130 pessoal. Aí no caso, se vocês pedir esse, pedir esse eu consigo deixar para vocês por 110 cada um, ok? Mas a partir de dois enxerto, ok? Essa então eu vou ter esses dois disponíveis. Quem quiser, só fazer o pedido, T60, não. T6, veja, T6. Caldex robusto, já feito levantamento de Caldex. E T5. Veja aí. Show. Botões e com botões, só que está mais avançado. Agora aqui eu vou mostrar para vocês, para quem não conhece, a minha mostarda. Veja aí, ela já mudou a coloração. Veja. A coloração dela já vem mais diferente dessa minha mostarda. Essa é uma matriz. Eu acho que se eu tiver, eu vou ter um enxerto só dessa planta. Ok? Show de bola. Mão calejada aqui, pessoal. Veja aí, mão calejada de cara trabalhador, né? Tava roçando um mato ali esses dias. Entrou, é, saiu só calo na minha mão. Então, aqui agora eu vou mostrar, pessoal. Como você sempre fala aí que eu falo demais e não vou no foco do assunto, então eu vou falar aqui, pessoal. Ó, esse aqui é o, o, o preparo, pessoal, que eu faço, né? Com substrato para depois eu replantar. Veja aqui. Ó, aqui está o substrato veja aí substrato que eu uso ó. ele tanto faz pessoal vocês usar esse substrato aqui ó, de primeira linha que eu uso aqui tanto faz você usar ele para vocês germinar semente e tanto faz vocês usar ele para planta grande que tudo vai dar certo só eu digo assim para vocês, pessoal. Adquiriu esse produto aqui, esse adubo aqui? Não fique incrementando, colocando mais coisa no meio, que senão vocês estragam o, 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 o substrato. Fica a dica aí para vocês. É... Comprou um, um substrato que vocês vê que o substrato é bom para os desertos, pessoal? Não fique aumentando mais ingrediente no meio deles, pessoal. Porque, na verdade, quando a gente oferece para vocês um substrato nesse porte aqui. Esse substrato ele já está praticamente completo com tudo que a, que a planta necessita. Né? Então, por isso que vocês precisam é, conseguir é, adquirir um substrato que seja ideal para as rosas deserto. Não adianta nada vocês ir num um garden, em algum lugar e fazer um, um pedido de um substrato, que o substrato não é adeca, adequado para rosa deserto. Porque, às vezes vocês vão chegar lá e falar assim é, para o pessoal da, do garden. Eu quero um substrato para rosa deserto Às vezes o pessoal vai querer vender. Qualquer tipo de substrato, qualquer tipo de planta, porque cada planta tem seu tipo de substrato. Fica a dica para vocês. Então, aí eu tenho esse substrato aqui que eu costumo estar vendendo pro pessoal. É só que ele é carinho, ele custa 10 reais o quilo. Cada um quilo 10 reais, porque ele é muito bom para as plantas, porque tanto faz ele ser usar ele para germinar semente, tanto faz você usar ele para, tanto faz você usar ele para germinar semente, tanto faz você usar ele para plantar a planta grande, ó. Ele é, ele é bem esterilizado, pessoal. Ele é esterilizado, é, esterilizado. Ele tem, acho que se eu não me engano, um pouco de super simples no meio. Tem calcário, é, areia, se tiver aqui é bem pouquinho que a gente não consegue perceber. E tem o restante de matéria orgânica, um pouquinho de carvão também. E show de bola, veja aí, top. Então, aí eu uso ele, ó, para replantar essas mudinhas, pessoal. Eu estou usando é, esse Adubo aqui de replantio, vou mostrar aqui, adubo de replantio Eu coloco uma pontinha só, uma pitadinha, uma pontinha só da, dessa colherzinha é, No substrato que eu coloco ali, Ó, na verdade também eu vou Coloco um pouquinho de nada assim no fundo do vasinho, porque o vasinho não é tão grande É um vasinho de 300 ml, um copinho de 300ml, eu coloco um pouquinho desse lá no fundo Veja ali, aqui já tá misturado, um pouquinho daquele e depois eu venho com uma pitadinha, praticamente a ponta, a ponta só dessa colher, pequenininha, acho que é colher de café esse aqui, se eu não me engano. Bem pouquinho, coloco ali. Depois eu venho com mais uma pitadinha, tipo uma pitadinha assim. Não precisa ser quatro dedos. É, e coloco por cima da parte onde eu coloquei esse adubo aqui, que é o adubo de replantio Ouro Garden. Veja aí, show de bola. Coloco por cima. Aqui já está pronto. E eu vou mostrar para vocês o que, que eu faço. Ó. Depois de eu colocar ali, eu já falei o, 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 o. Como é que se diz? Eu já falei tudo ali o que eu uso no, no, no vasinho, né? No copinho. Aqui eu vou mostrar diferente. Vou mostrar, ó. Primeiro eu coloquei um pouco, né? Desse substrato. Vou falar de novo pra ficar melhor. Aqui. Coloquei. Aí depois eu vim com um pouco a pontinha dessa colher aqui. De, de café. Coloquei aqui. Certo? Tá vendo ali? ali isso aqui já foi remexido já certinho para depois eu só colocar ali para vocês estarem vendo, colocar mudinha para vocês estarem vendo como é que eu faço, então aí aqui, foi que eu falei eu coloquei um pouco de substrato fundo do vasinho, lá, veja lá Não sei se vocês vão conseguir ver ó, tem mais ou menos aqui, praticamente um dedo de altura né, do substrato ali, mas tudo vai depender do, do tamanho do torrãozinho que tá ali pessoal, aqui eu coloquei isso aqui, mas eu acho que ficou muito pelo tamanho do torrãozinho que tá aqui, é, nessas mudas, mas depois eu vou dar uma baixada nele aqui. Eu vou fazer um furinho ali dentro, ali com o dedo para apoiar melhor a pontinha do, do torrãozinho do da, da mudinha ali com as raízes, ok? Então aqui eu fiz assim. Aí depois eu venho, veja aí, ó, faço isso aqui. Ó, você tem que incorporar bem, pessoal. Incorporar bem aqui. Eu tô com uma mão só, não vai dar para vocês estarem vendo. Incorporar bem aqui. Esse adubo de replantio que é o Ouro Garden, OK? Ele só funciona assim, bem incorporado no substrato, ó. Vou mostrar para vocês aqui na prática. Só que não vai dar para mostrar 100% porque o copinho tá mexendo, pessoal. Com uma mão só, né? Vou mostrar mais ou menos aqui, ó. Aí ele fica, é, depois de eu mexer assim, ele fica nesse estilo aqui, ó. Veja aí. Ó, bem incorporado já. Aí eu vim e coloquei mais um pouquinho a pontinha dos dedos aqui, pessoal com A ponta dos quatro dedos Eu vim Ó, veja, eu vou mostrar aqui Coloca aqui, né? Só para as pontinhas das raízes ali do torrãozinho Não ficar muito em contato com o, subst... com o, o adubo de replantio ou garden Que eu não sei, às vezes pode dar alguma reação, né? Porque elas ainda estão tá praticamente é, colocadas há pouco tempo em cima dele aqui Então por isso que eu mexo bem né, o, o substrato com o adubo de replantio para ele ficar bem diluído aqui, bem incorporado no substrato, para não ficar nesse estilo aqui, ó. para mim não colocar a planta em cima e acabar dando aquele excesso de, de, de adubo e acabar queimando a raizinha. Porque o adubo, mesmo que ele a gente fala que não queima mas às vezes, se você colocar diretamente, que nem colocou aqui ó, essa quantidade, não mexeu, colocar as raizinhas aqui, ela queima. É, então eu faço isso. Incorporo bem ali o substrato. O adubo de replantio, que é o ouro garden, esse aqui que eu uso, pessoal o mas vocês podem estar usando, e eu sempre também eu tava usando o Super Simples, Super Simples também é excelente. Eu recomendo. Esse aqui é mais é porque ele é mais completo, pessoal. Ele é mais completo, ele tem micros e macros nutrientes. Por isso que eu gosto de usar ele também. Mas o, o Super Simples, eu andei reparando que ele engrossa bem mais do que esse aqui, os Caldex, né? como aqui agora eu tô sem o Super Simples então eu estou usando esse aqui mas em breve as próximas os próximos replantio vou estar tá colocando é, o, o Super Simples para a gente estar tá dando uma comparada primeiro eu vou plantar essas aqui essas 30 mudinhas que ainda vai ficar um restante ali mais outra bandeja aí depois na próxima vez que eu for plantar eu vou estar tá colocando o Super Simples não esse aqui o lugar para a gente ver é, o resultado okay? então foi o que eu falei incorporei bem aqui Vou bem aqui. Esses aqui já tá plantadinho, ó. Veja aí. Já tá plantadinho aqui. filhas da L25. Veja aí. Show. Ó, já quebrou o copinho. Esses copinhos são descartáveis, pessoal. Fraquinho. aqueles só estão aqui só para mesmo para mim deixar evoluir mais um pouco, desenvolver mais um pouco para depois eu tá disponibilizando para vocês, OK? Aí no caso, se quando eu for disponibilizar para vocês o copinho já tiver forte, eu mando no copinho. Se não, eu retiro do copinho e Embalo ela num saquinho, ok? Veja aí, show. Vamos pegar ali agora de um em uma, pessoal. Ó, aqui vai ficar alto, eu vou colocar as mudinhas aqui. Eu falo mudinhas, pessoal, mas já é plantinhas já. Mudinhas, mudinhas que que a gente entende, que é mudinha, é quando a, a, a gente planta a sementinha, já sai, ela já levanta ali a gente chama de mudinha. Mas passou de um mês, aí já chama de plantinhas. Ó, eu vou pegar uma por uma. E vou estar mostrando para vocês o enraizamento delas. Aqui já foi jogado duas vezes a farinha de ossos. Ó. Ah, é. Primeiro eu vou mostrar aqui como que eu faço para estar tá retirando elas daqui quando é, ela está meio travada no. Subs... Aqui no. Na bandeja aqui de célula. Veja. Eu faço assim. Coloco um palito de um lado. E vem com o outro palito do outro lado. Esse palito aqui. Esse palito é mil e uma utilidade, ó. Ele serve para mexer ali, serve para apoiar as plantas quando a gente replanta, amarrar, serve também para passar a cola quando a gente está fazendo enxertia, serve para retirar as mudas assim para a gente não machucar tanto na hora de puxar aqui as mudas, na hora de tirar da bandeja, serve para bastante coisa. Veja aqui como é que eu faço. Eu põe um desse lado e outro desse lado e com as duas mãos puxo para cima, né? Para não arrancar, danificar tanto o torrão do o torrão da muda. Veja aí. Fiz tudo assim dessas aqui feito todas para ficar fácil para me tirar para vocês estarem vendo ó vídeo não ficar tão grande eu vou tirar todas elas ó é, eu vou tirar todas elas e mostrar para vocês aqui em cima tá a farinha de osso é a segunda vez que eu joguei já é a segunda jogada adubação que eu faço com a farinha de osso aqui ó veja as raízes ó Olha o tamanho ó já tava chega já chegou no fundo é, da, da, da como é que se diz já no fundo aqui da já no fundo aqui do, do da bandeja veja aí. show Ó, tá vendo? Eu faço assim. Ó, essa aqui já deu o tamanho praticamente certo. Vamos ver mais outra aqui. Veja, ó. o tamanho dos torrões, pessoal. Veja que espetáculo que tá esse enraizamento. Ó. Veja, vou colocar aqui. Aí depois eu vou mostrar pra vocês, pessoal, como que eu faço. Aqui eu vou preencher na lateral com um pouco desse substrato, ok? Mas lembrando, pessoal, sempre vocês deixem. É uma altura boa aqui ó, de preferência é né? essa parte aqui ó tá vendo essa posição aqui mais lisa sempre vocês deixam essa parte mais lisa aqui livre porque é pra na hora que vocês fazer, for fazer uma adubação é, tipo aí com a farinha de ossos né jogar aqui por cima e também para deixar o espaço pra água na hora que vocês for irrigar aqui molhar ficar essa quantidade de água aqui porque se você colocar muito pra cima aí na hora que você bater a água aqui a água vai Praticamente lavar tudo o substrato, tirar tudo que tiver aqui em cima e não vai descer pro fundo do vaso. Então, essa é uma dica que eu dou para vocês. Sempre deixa aqui coisa de um dedo aqui, ó. Um dedo, ou Todos, porque toda, praticamente toda, todo copinho ou todo vasinho, ele tem essa marcação aqui, que é a dosa, a dosagem de água que você tem deve estar deixando aqui, ok? Você deve estar deixando aí para vocês é, ter uma base mais ou menos depois na hora que for molhar, ok? O vídeo já tá ficando longo, pessoal. Não vai dar para tirar todas as mudas. Ó, veja aí o enraizamento, ó. Bem show. Vou colocar aqui, pra vocês estarem vendo. Vamos ver aqui mais rápido. Ó. Algumas tem mato. no top. Ó, veja como que vai ficar. Ó, mas aí já tá praticamente entrelaçado ali. Então, aí vocês devem tá estar perguntando: ah, o, vaso, o copinho é pequeno. A raiz vai entrelaçar de novo, vai pessoal, mas a planta vai ter mais espaço para esparramar as raízes para o lado, né? Ela só não vai ter tanto para descer para baixo, mas porém ela vai ter para esparramar, vai ter mais é, comida, mais nutriente, mais substrato, é né? porque o vasinho ele é mais largo, o vasinho ele é mais largo do que é, esses, esses, essa, essa, bandeja, ok? veja aí. Top, bem raizado, bem fixo, né? Que se fosse para me mandar para você desse estilo, estilo aqui, pessoal, já daria para mandar. é Deixar secar o substrato, embalar certinho as raízes, né? o torrãozinho e mandar. Mas no momento, pessoal, eu, eu quero ver a floração dessas dessas mudas, pessoal. Como foi cruzamento da L25 com outra planta, então eu quero ver a floração para ver que, como que vai estar tá saindo as, as flores pra gente estar tá selecionando alguma, isso esse aqui já não enraizou 100%. a gente tá selecionando algumas mudas matrizes, algumas plantas para matrizes. OK? Veja aí, ó, isso aqui também, acho que foi na hora de eu tirar ela, ele quebrou, mas mesmo assim tá show de bola. Veja aí. Agora vamos tirar dessa outra aqui, ó. Essa parte que foi aonde eu adubei, que foi o que nem eu mostrei para vocês, pessoal. Eu adubei primeiro com a farinha de ossos. Essa para teste. E essa parte aqui eu deixei para adubar por último. Então, essa parte aqui está menos evoluída, ó. Veja aí, menos evoluída. Essa parte cá estava mais evoluída. Tá mais evoluída, ok? Mas ambas elas agora, todas já foi feita a segunda adubação, ok? Veja aí. Até que ela já está até mudando a coloração das folhas, ó. Veja aí. Ela tá faltando algum nutriente, ó. Mudando. Mas na verdade, essas folhas aqui eu vou retirar todas, pessoal. Porque sempre eu estou retirando, ó. Essas aqui eu retirei praticamente tudo. que eu não quero as folhas velhas. Eu quero as folhas novas. Porque tudo é teste. A gente vai fazendo teste. Então as folhas nunca estão tá sempre do mesmo estilo. Então eu vou adubando, vai saindo folha nova, eu vou vendo que as folhas vai ficando bonitas, ó. Eu vou eliminando as outras mais velhas. Isso aqui tudo foi falta de, de algum nutriente. Se eu não tiver enganado, isso aqui foi falta. É, não sei se foi de cálcio ou se foi de magnésio. O né? Magnésio ele anda interligado junto com, com o nitrogênio. Às vezes pode ter sido que faltou. Aí eu joguei a farinha de osso, ela voltou a ter mais nitrogênio. Veja aí, show! Então, veja aí, eu vou retirar aqui algumas delas. Nós tá vendo aqui? Nós ve Nós está? Ah, essa aqui eu não tirei, pessoal. É, foi essa. Vai é para cá que eu tirei. Ó, eu vou mostrar para vocês o enraizamento delas. Veja aí, show! Quem sabe no próximo vídeo eu mostro melhor para vocês, pessoal, Realizamento que o vídeo já ficou longo e eu não mostrei praticamente quase nada. Ó, eu vou mostrar para vocês aqui agora como que eu faço para preencher esse, esse espaço, ó. Eu venho aqui, não, na verdade eu não coloco o vasinho aqui, porque senão vai sujar tudo ali. Ó, eu venho aqui e faço aqui assim, ó. Ó. Aqui no lado, preencho aqui a lateral. E preencho a lateralzinha aqui, só pra ela ficar bem apoiada aqui, pra ela ter mais a Pra onde vim, né? As raízes. Não adianta nada você só colocar lá no fundo. Você tem que colocar pelo menos um pouco também na lateral aqui, um pouco. Né? Aí depois eu venho aqui, ó. Ó. E faço isso aqui, pessoal. Dou uma baixadinha aqui. De leve. Porque aqui tá a farinha de osso. Ela já vai ficar aqui automaticamente. Ela já vai ficar aqui, ó. Bem apoiadinha aqui. Ó. Ainda vai ficar bem apoiadinha aqui. Ó. Mas isso aqui depois ele vai abaixar mais um pouquinho, pessoal. Veja, isso aqui vai baixar mais um pouquinho depois. Veja aí. Prontinho. O replantio, pessoal. Show de bola, né? Então, beijo, beijo, abraço, abraços Fique com Deus. E até um próximo vídeo.